Olá, crianças. Hoje, dia 8 de agosto, véspera da celebração de Vênus na antiga Roma. Hoje, as antigas feiticeiras aproveitavam a energia da lua para realizar um ritual de amor. Então, esse ritual é feito da seguinte maneira: você deverá pegar uma maçã bem bonita, partir ela na horizontal, escrever em um papel o seu nome, colocar no meio dessa maçã e dessa maneira fechar as duas partes, colocar em seu altar ou no ambiente que você costuma energizar suas coisas mágicas e acender uma vela rosa. Dessa maneira, a deusa Vênus estará regendo o seu caminho com amor e harmonia e fará com que sua autoestima sempre fique equilibrada. Bom, meu nome é Tânia Gori, essa é a dica de hoje. Beijos encantados, até amanhã.